Olha, meus amigos telespectadores do programa Super Tarde, Mossoró é conhecido como a terra do Jateve. Mossoró já teve fábrica de cigarro, fábrica de óleo. Mossoró já teve de tudo. A cultura também já teve. Mossoró, os principais prédios históricos da nossa cidade, vocês se lembram? Os principais prédios históricos da nossa cidade, todos estão, né, se acabando. Todos estão passando o tempo. O pessoal está esquecendo e a cultura da antiguidade, o pessoal está destruindo, transformando em prédios modernos. Outros, que eram pensionatos que existiam no centro da cidade de Mossoró, que derrubaram com o intuito de construir o futuro e hoje nada foi construído, os terrenos estão abandonados. Eu estou aqui, senhoras e senhores, aqui na comunidade do Bom Jesus. Aqui onde eu estou, era uma capela, escola do Bom Jesus. Aqui onde eu estou, o terreno foi doado no ano de 1951 pelo então o senhor Chico Geraldo, que era pai do então finado Genésio Xavier Rebouças, que era dono aqui de toda essa comunidade. No dia 7 de novembro de 1953, foi inaugurada aqui a Capela Escola do Bom Jesus. Onde eu estou aqui, era capela e ao mesmo tempo escola. E hoje esse prédio está em ruínas. Aqui quem celebrou a primeira missa foi o padre José Guzmão, no dia 7 de novembro de 1953. Esta capela escola, que está prestes a cair, o telhado já quase não tem mais, as paredes também, as portas do mesmo jeito. Então, aqui foi inaugurada, aqui funcionava a capela, funcionava a escola. O padre José Guzmão, que era pároco da Igreja do Coração de Jesus, celebrou a primeira missa aqui nesta comunidade. Será que Mossoró pode esquecer de sua história? Será que Mossoró não tem história? Um ditado que diz: aquele cidadão, o país, o estado, a cidade, que não tem passado, não tem futuro. Como é que você pode ter futuro se você não tem um passado? Não preserva a história. Aqui, meus amigos, nós estamos nessa comunidade porque nós fomos chamados pela comunidade. O seu Luiz, que faz parte aqui da comunidade religiosa aqui do Bom Jesus, vendo então a paróquia virar pó. A paróquia que vai completar agora no dia 7 de novembro de 2012, 59 anos. E a igreja que não celebra mais nada. A igreja que serve de coito para vagabundagem. Aqui quebraram as portas. Aqui você vê que a parte histórica da igreja, até o confessionário era diferente. Era através de um buraco na parede. O pároco ficava no buraco e o fiel do outro. Você vê que o confessionário de hoje moderno é um quadrado, onde fica o padre e o cidadão vai se confessar fora. E aqui é uma parte histórica, viu gente? E aqui está se acabando. Mas para contar mais detalhes aqui da paróquia, né, aliás, da capela do Bom Jesus, capela escola, vou chamar seu Luiz, e faz parte da comunidade, que conta um pouco da história. Eu gostaria até que seu Luiz viesse aqui também fazer um apelo para as autoridades, para o prefeito, para você empresário, para você, a senhora governadora também, que olhe que a senhora é filha de Mossoró, também faz parte desta história, que o seu pai, aliás o seu sogro, foi governador, né, pode ter sido até o governador da época, fazia parte da história da Capela do Bom Jesus. Seu Luiz, o senhor preocupado com a Capela do Bom Jesus, chamou o programa Super Tarde para que, com a audiência que nós temos aí, que chamar a atenção de todas as autoridades, da classe empresarial, né? Na época, o senhor Chico Geraldo, quem fez a doação desse terreno no ano de 51, quando foi no dia 7 de novembro de 53, foi inaugurada aqui a Capela Escola do Bom Jesus. O senhor talvez, muitas missas assistiu aqui, talvez os seus filhos se educou aqui nessa escola e hoje você vê o prédio em ruína, o prédio se destruindo, se acabando, se vindo de ponto de drogas e outras coisas mais. Aqui a comunidade tentam fazer de tudo, amarrar as portas, mas a bandidagem, a vagabundagem, quebraram até as portas da igreja, o vandalismo total e a igreja está se destruindo. Eu acho que deve doer na sua alma, o senhor olha e ver o seu passado virar pó e sem passado não há futuro. Como é que o senhor analisa isso para contar para os telespectadores do programa Super Tarde? Boa tarde, seu Luiz. Boa tarde. Para nós, para mim,
E não só para mim, mas para todos nós da comunidade, eu acho que é uma falta até de respeito. De respeito pela igreja, porque a igreja é a casa de oração do povo de Deus. Aqui nessa capela foi aonde eu fiz a primeira comunhão. Eu e muitos companheiros, que alguns já se foram, mas tem muitos vivos e viva também. E quando a gente passa aqui, em vez de olhar para cá, olha para o outro lado, porque a gente tem pena até de ver uma capela que já foi uma escola, Capela Escola do Bom Jesus. Eu estudei aqui também, na época, certo? Como já disse, já falei, fiz a primeira Eucaristia aqui, e hoje a gente vê ela aqui, tá cheia de ninho de pardal por dentro, buracos de formiga no piso, os bancos a gente não pode nem sentar. Ver, sentar, porque ele se quebra, né? O cupim também já comendo. O cupim comendo. O teto já ruiu. É, o teto nós estamos aqui embaixo, mas estamos com medo que se vier uma ventania, possa cair, que ele caia na cabeça da gente. É isso aí. Aí eu faço um apelo, não eu, em nome da comunidade de Bom Jesus, que tem muitas pessoas nessa comunidade, que as autoridades vissem esse lado, o lado da nossa comunidade, a capela. O nosso passado. É, o nosso passado, que isso aí é história. Renovasse e ficasse, era para ter até assim um marco histórico aqui, notando, dizendo tudo direitinho, que nem eu vejo nas outras capelas por aí, na catedral e tantas outras. Aqui também era para ser do mesmo jeito. E eu vejo que para as autoridades, se elas quiserem, não é difícil. Basta querer. Basta querer. Tenho certeza que tudo é fácil, porque aqui não é coisa cara, não. Isso aqui é coisa que, com pouco dinheiro, resolve a situação dessa capela e renova a vida dessa capela e a vida também da nossa comunidade. E a nossa comunidade vai ficar feliz, feliz até, porque olha para cá e vê uma capela que está abandonada, reformada. Eu acho que todos ficam felizes com esse trabalho. Vamos ver se vem um filho de Deus e possa nos ajudar a fazer esse trabalho, essa reforma da capela, para que nós venha assistir missa aqui. Na inauguração, eu acredito que vai vir muita gente para ver o prédio que estava derrotado, renovado. E isso vai ficar novamente o marco histórico renovado em nossa comunidade. Ô, seu Luiz, seguinte, eu tenho um parceiro que é muito bacana, chama-se Narciso, do grupo F. Soto. Eu vou convidar o meu amigo Narciso para, no sábado, quando eu for exibir essa matéria, para que ele esteja presente no programa Super Tarde, para que ele veja, ele com o apoio que ele tem com a classe empresarial do Sal, para ver se os empresários também, isso é um problema de todos nós, tanto das autoridades constituídas, né, dos vereadores, da senhora prefeita, da senhora governadora, de todos nós, e também da classe empresarial. Eu tenho certeza que Narciso, do grupo F. Soto, ele vai ver com bons olhos. Ele, junto com os parceiros dele, tenho certeza que ele vai dar alavancamento. Vou chamar também o meu amigo Celton, aqui da CLC, da construtora aqui, né, da construtora, para ver se todos emanados eles possam fazer alguma coisa pela Capela do Bom Jesus. Eu tenho muitos amigos parceiros do programa Espetáculo. Nós, com certeza, com o apoio da classe empresarial, nós iremos reformar essa igreja. A partir de agora, Pé Quente vai ser o patrono aqui do Bom Jesus. Com a força do programa Super Tarde, com a força da classe empresarial do programa, a gente vai vestir a camisa, chamar a atenção das autoridades, da senhora prefeita, da senhora governadora, da Câmara Municipal de Mossoró. E com apoio de Deus, eu acho que nós iremos reerguer e voltar a história desta comunidade, que é a Capela do Bom Jesus. Está certo assim? Está certo, está certo. Com certeza, todos conhecem, passa aí, vê de longe. Eu gostaria que esse povo viesse para dentro, que nem nós estamos aqui, para ver
como está a situação dessa capela. Então, seu Luiz, obrigado, senhor. Então, meus amigos telespectadores, a partir de agora, o programa Super Tarde vai encampar a luta junto com os parceiros que nós temos no programa Super Tarde. Vamos fazer de tudo para que essa capela volte realmente o seu futuro. Saia, como diz aquele Deus, né? O Deus Fênix, que ressurgiu das cinzas. Nós vamos tentar erguer a cultura do Bom Jesus, que é a sua capela, né? A capela escola. É pé quem está ao vivo, aqui diretamente da capela escola do Bom Jesus para o programa Super Tarde. Eu tenho certeza, com a força que nós temos, aqui vai voltar. E eu vou vir fazer outra matéria para mostrar a belezura que vai ficar a capela do Bom Jesus. Fico com as imagens da destruição, porque o futuro a gente vai resgatar o passado e transformar um futuro com muita dignidade para o povo do Bom Jesus. Valeu, gente. Um abraço.